Problemas simples que tornam a vida de muitas pessoas impossível. Assim, tem sido o dia a dia dos moradores do bairro de São Geraldo, um lugar que, para onde olha, enxerga-se um traço do descaso. E um dos principais problemas enfrentados pelos moradores de São Geraldo são as ruas. Esta, por exemplo, os moradores estão colocando pedras, paralelepípedos, o que encontram para poder tapar os buracos. E eu vou dar minha pequena contribuição, colocando mais uma pedra. O negócio tá feio, né? A gente pede ajuda, mas até agora estamos assim, ó. Os ônibus passam, nossas casas que são um pouco mais altas, balança tudo, né? Então os moradores mesmo estão tendo que ter uma atitude para poder tapar esses buracos. Estamos correndo atrás de entulhos, de tudo, para poder tapar essas buraqueiras feias que estão na rua aí. Essa comerciante sofre diretamente, dia após dia, com os buracos nas ruas. Uma situação tão precária que afeta até mesmo seu estabelecimento. Olha, principalmente quando chove muito, né, por causa dos buracos à frente do mercado, geralmente os carros passam correndo, ônibus, caminhão, e às vezes os clientes estão parados à frente do mercado e joga muita lama aqui dentro. Inclusive a gente tirou algumas mercadorias que estavam na calçada, porque estava sujando as mercadorias, né, por causa da lama que está se acumulando na frente do mercado. Exatamente por causa dos buracos, né, que os clientes ficam, né, ruim de entrar aqui, às vezes as pessoas passam aqui e tomam banho de lama, então isso aí atrapalha muito a gente aí. As exigências não são muitas. Quem mora no bairro reivindica apenas o básico para seguir com dignidade. A rua é buraco puro, o ônibus é um problema, todos atrasados, entendeu? Só temos até terminar a noite, depois não temos mais que precisar sair. Médico não temos a hora que queremos, o posto está sempre faltando médico. A rua é toda buracada, como vocês estão vendo. Nós sabemos que a cidade está toda necessitada de obra, mas nós temos problemas aqui simples de ser resolvido e nem o simples não está sendo feito. Ou seja, são o desentupimento dos bueiros, as capinas e os buracos. Você pode ver a estrada cheia de buraco, não tem tapa-buraco para pelo menos amenizar o problema até que se faça, né, uma estrada direito. São Geraldo hoje é um bairro grande com mais de 20 loteamentos. Toda a água é desembocada aqui no córrego que vocês vão ver na próxima imagem aí. O que acontece hoje? A prefeitura vem fazendo a dragagem aqui do bairro São Geraldo. Mas, quando chegar aqui na parte principal que a gente precisa no ponto final, não tem como fazer, porque existe a tubulação que passa dentro e ao lado do córrego. Essa tubulação prejudica a dragagem. Então a prefeitura tem feito um trabalho de dragagem no início, ao atrás do Colégio Naís de Araújo Rodrigues, mas parou no posto de saúde aqui no Parque Siriama. Então a gente, moradores aqui do ponto final, estamos prejudicados com o quê? Porque até o esgoto que sai aqui no Ovalão, no ponto final, não tem mais como sair porque o córrego está soreado, tem tapado a boca da manilha onde sai o esgoto aqui no ponto final. A gente tem usado até as redes sociais pedindo ajuda, pedindo, né, providência ao prefeito, mas até agora nada. E a gente não sabe mais o que fazer. Mas nós estamos reivindicando o mínimo. Ou seja, o ano letivo já vai começar, a escola também com problema de alagamento. São 5 salas, mais ou menos, que alaga quando chove. Aí a escola tem que dispensar as crianças, ou tem que retirar da sala, dar aula no refeitório, dar aula, improvisar o local. Quer dizer, é obra simples, porque pode ser entupimento de calha e nem manutenção não é feita da nossa escola.